Agora eu vou jogar um sazão de arroz, né? Colocar de novo. O arroz já está lavado, escorrido. Esse arroz, gente, eu vou comer com bife acebolado, viu? Esse é o almoço de risadinha hoje. Arroz colorido, com cenoura, pimentão, alho, um sazãozinho e vou botar mais uma pitadinha de sal para poder dar aquele sabor. Vou comer com bife acebolado. A gente, o bife já está quase pronto, né? Bife acebolado. Esperando só secar esse caldo. O arroz já ficou pronto. E aqui uma farofinha. Hoje é o almoço da risadinha, é isso. O bife que eu acabei de postar aí, né? Que é o almoço da risadinha de hoje. Se vocês quiserem colocar, ó, molho inglês, molho shoyu, vocês também podem estar colocando, viu? Fica muito saboroso, muito, muito, muito. Lembrando a vocês que minhas receitas tá tudo lá no meu destaque. E você que me pediu a receita do drink também tá lá no meu destaque. Corra, dê uma olhadinha. Lava roupa pela janela, ó. Espia. Aham! Tá fazendo o quê, minha queridinha? Isso. Você lava a roupa pela janela, é? É, gente, essa é nova. Olha aí, janela, ó. Pela janela. Isso aí não é trabalho de preguiçoso, não. Ó, ela tem lavanderia, tá vendo? Ó, é só pra não molhar meus pés. Tá vendo? É. Aí lava aqui pela janela, ó. Tá vendo? Pego minha aguinha toda e nem sempre eu quero molhar meus pés. Tá certo. Poxa, eu fui lá. Essa é minha sogra, viu? Aqui é assim, ó. Não pode perder uma oportunidade pra gravar. Cadeira pra dançar pagode. Foi. Aqui, essa cadeira aqui mesmo, ó, gente. Quarto dele, o povo faz baderna aqui, ó. Olha, gente. Menino e minha vizinha tá falando gíria. E aí, tá fazendo o que você, hein? Nessa quarentena, de boa, né? É isso aí. Ó, gente, vocês que não conhecem, esse é filho de Pochete, Bruno Jorge, viu? Sobrinho de meu esposo, sobrinho da risadinha também, viu?